Oi, gente, tudo bem? Sejam muito que bem-vindos ao vídeo de hoje. Eu mostrei pra vocês, algum vídeo passado, a minha coleção de peças de xícaras e louças de porcelana. Vocês gostaram muito e hoje eu quero mostrar pra vocês a minha coleção de mesa posta. Pra quem me acompanha no Instagram, sabe que eu amo montar mesa, mesmo que seja só pra mim, mesmo que seja só pra gente comer em dois, em três, em cinco, em seis aqui em casa. Sempre eu monto a mesa, porque é uma forma que eu gosto de arrumar a mesa. Eu acho que a gente fica muito mais à vontade, é tudo muito mais bonito e tudo se torna mais gostoso quando a gente tem uma mesa arrumada. Então eu gosto muito de mesa posta e sempre compartilho dicas lá. Então hoje eu vou mostrar pra vocês alguns dos meus jogos que eu tenho por aqui. Tem bastante, hein? Eu tenho 10 modelos, olha só. Então eu vou te mostrar aqui hoje os que eu tenho. E aí no final do vídeo você me conta qual foi o seu favorito, tá? Também eu vou deixar algumas mesas que eu já fiz rodando lá no final do vídeo pra você se inspirar. E é isso, espero que vocês gostem e vamos lá pro nosso vídeo. Bom, vou começar com esse primeiro aqui, olha só que lindo. Esse aqui, ele é um branco, com essa bordinha dourada, ele combina com muita coisa. Esse aqui é lá da Casa Chique, que é da mesma empresa que eu tenho uma coleção de almofadas, que eu ainda vou postar um vídeo aqui no YouTube, contando a história da minha coleção de almofadas, mostrando cada peça. Eu postei um teaserzinho aqui, um teaser, né, um trailer, não sei se todo mundo viu. Mas eu, junto com minha amiga, a gente desenvolveu uma coleção de almofadas inspirada em Leonardo da Vinci. Não sei se todo mundo sabe também, acho que eu já falei aqui em algum vídeo, mas Leonardo da Vinci é uma pessoa que me inspira muito. Tem uma história muito, muito linda, era um menino muito curioso, muito conectado com a natureza, sempre buscando resposta para tudo que vinha. Então eu me identifico muito e me inspiro muito na história dele. E a gente desenvolveu uma coleção de almofada muito linda. É inspirada nas obras, né, de Leonardo da Vinci, nos tecidos, nas cores, né, no azul, que era a cor favorita dele. Então é uma coleção muito, muito linda. E logo, logo eu compartilho todos os detalhes da coleção aqui com você. A coleção se chama Piero, que é um o sobrenome dele, né? E é isso, tá? Continuando. Então esse aqui é lá, os que eu lembrar, gente, eu vou falando pra vocês de onde é, tá? Então esse aqui é lá da Casa Chique. Esse aqui fica lindo na mesa, inclusive a mesa passada eu montei com ele. Ele tem o meu guardanapo mais bonito é desse jogo. É um guardanapo de linho bem grandão, então quando a gente dobra ele, fica bem bonito pra arrumar a mesa também, tá? O próximo jogo, ele é mais simplesinho também, mas eu amo arrumar a mesa com ele, que ele é um verdinho com marrom. Olha só, ele é muito, muito bonitinho também, muito fofinho. Esse aqui foi super baratinho, se eu não me engano, foi R$49 o jogo com 6. E vem também um trilho grandão assim, então vale super a pena. Só não consigo lembrar onde eu comprei esse aqui agora, tá? Esse aqui também é muito fofo, aquele ali não tem guardanapo, tem uns que não tem guardanapo, tá? Ó, esse aqui eu comprei no Mercado Livre, também foi super baratinho, ó, ele é todo bordado aqui também, eu gosto muito de arrumar mesa de café com ele. Ele é branquinho com esse bordado marrom. Ele tem também, ele também tem o guardanapinho dele, ó, que é quadradinho, então o guardanapo, depois eu posso fazer um vídeo ensinando a dobrar guardanapo. Mas geralmente eu puxo aqui no meio, ó, e coloco a argolinha, já fica bem bonitinho. Então esse é um jogo que eu gosto muito também, foi super baratinho, se não me engano foi R$49 também. Esse aqui são lindos, esses aqui são um corte a laser, eu ganhei de uma loja que se chama Bendita Home Decor. Tem até o nome da loja estampado aqui, ó. E esse aqui é o de beija-flor, já montei uma mesa perfeita com esse jogo americano aqui, com flores roxas. Olha só, gente. Vocês sabem que eu amo beija-flor, né? Aqui em casa aparece vários por conta das flores, da lavanda, e tem a água deles ali também. Então tá sempre cheio aqui, é um pássaro muito, muito lindo. E olha só, aqui tem todos os detalhes, né? Tem umas orquídeas aqui, deixa eu colocar mais de perto pra vocês verem, ó. E é um corte a laser nesse tecido, então ele fica muito, muito perfeito. Então é um jogo que eu sou apaixonado também. Ah, esse aqui também tem o guardanapo.
Deixa eu pegar o guardanapo dele, é lindo também, é perfeito, olha só. É um linho também, ó, tanto é que dá pra ver, aqui dá pra ver que ele é meio transparente. E aí quando a gente dobra ele, né, deixa aparecendo essa parte do desenho aqui, do beija-flor. Aqui é um beija-flor, né, numas orquídeas. Ah, tô conseguindo segurar o negócio! É um beija-flor numas orquídeas. E olha só que lindo, no final do vídeo, eu vou mostrar como que eu dobro o guardanapo, fazer um passo a passo ali, tá bom? Bom, aqui tem o da mesma empresa, né, da Bendita, tem esse aqui que é uma Protea. Gente, olha que lindo! A Protea é uma flor muito, muito linda, muito rara, muito cara você comprar para decorar a casa. A gente comprou quando foi fazer a produção aqui em casa, custa R$150 uma haste, né? Porque a Protea, na verdade, é uma árvore, então só vende flores de corte. Mas é linda demais para decorar, uma flor muito, muito bonita. E olha só, muito utilizada na decoração de interiores, assim, de casa e tudo mais. Também tem o guardanapo, ó. O guardanapo dela tem o desenho dos dois lados. Depois a gente vai fazer ali uma dobradura para te ensinar como é. Tem várias formas, né, de dobrar guardanapo. Eu faço sempre da mais prática, da mais simples. Na Páscoa, a gente fez uma mesa de Páscoa e fez uma dobradura que parecia um coelhinho. Ficou tão fofinho. O próximo eu ganhei da mãe de uma amiga minha, da Beth, ó, da mãe da Suelen, que é minha amiga. Muito bonitinha, ela mesma que fez, era um tecido que ela tinha em casa. E aí ela cortou e fez esse bordadinho também. Eu amo arrumar a mesa do café da manhã com ele, fica super, super bonitinho ali. E é muito, muito fofo, ó, tem todo bordadinho aqui. E eu amo quando eu ganho presente, assim, que alguém fez, que alguém bordou, tem algo, um carinho a mais, assim, ó, acho muito especial. Inclusive, eu tô doido pra comprar um, sigo umas pessoas lá no Instagram que fazem, de crochê, coisa mais linda do mundo, que eu quero muito comprar, gente. Esse aqui foi o primeiro que eu comprei quando eu mudei aqui em casa. Comprei na Kamikado, que é uma loja de shopping mesmo. Foi a primeira peça que eu comprei, eu fazia várias mesas aqui com ele. E esse tem guardanapo? Ah, esse tem. Ó, é um guardanapo que eu comprei junto também, meu primeiro guardanapo. Ó, tá até desbotado já, mas é da Kamikado, né? Kamikado, tem até etiqueta aqui. Então, essa aqui foi a primeira que eu comprei, não lembro quanto foi, mas foi meu primeiro. Esse aqui também eu ganhei, não lembro, foi uma loja do Instagram, mas eu não lembro o nome também. Mas olha só, é um azul marinho, coisa mais linda ficar na mesa. Ele também tem um guardanapo, que é muito bonito o guardanapo. Todos os guardanapos têm que ser quadrados, né, pra dar ali o fechamento. E esse, em especial, tem um negócio de pôr no guardanapo que eu acho lindo, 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 lindo. Olha só, é uma estrelinha, deixa eu colocar aqui na frente da minha cara, ó. É tipo uma corda de sisal com uma outra cordinha azul e uma estrelinha do mar na ponta. Então, quando a gente monta, depois eu vou dobrar o guardanapo com esse aqui e colocar. O primeiro jogo que eu mostrei pra vocês, que é lá da Casa Chique, ó, o guardanapo dele é essa pedra de ágata. Olha que coisa mais linda! E quando a gente coloca também no guardanapo, fica perfeita essa pedra aqui. Eu tenho pouquíssimas coisas pra fechar, tenho 3 modelos. E esse aqui que é um dos que eu mais uso, que é o que combina com tudo, que é uma folha dourada. Então é super, super versátil, né? Então eu uso bastante essa folhinha dourada. Isso, gente, esse negócio aqui eu procuro, vocês não têm ideia. O tanto que a gente queria. Mas a gente ia na Tok Stok, era tipo R$80 cada um. Ia na Kamikado, R$100 cada um. Todo até na praia que a gente foi, que a gente achou que seria, tem várias lojinhas de artesanato, que achou que ia ser mais barato, era tipo R$70, R$80. Até que um dia a gente tava no shopping, zanzando no shopping, teve, sabe aquela lojinha de coisa japonês? Não lembro o nome, mas que vende um monte de tranqueira. A gente achou R$19,90 na hora, eu peguei 6 desse aqui. E eu montei esses dias lá no Instagram uma mesa com suculenta. O centro, tudo com vasinho de suculenta, apenas com coisas que eu já tinha aqui em casa. E com esse jogo aqui, ficou a coisa mais linda e especial. Fiquei muito apaixonado, depois vou colocar aqui no final desse vídeo pra vocês, tá bom? E por último, esse aqui eu mandei fazer. Comprei o tecido. Na verdade, eu queria fazer um teste, né? Pra ver se der certo, eu ia fazer pra vender. Mas eu fiz, achei bonitinho o tecido. E aí, pedi pra uma costureira fazer. Ó, ela fez pra mim, ficou, já montei uma mesa com ele
E comprei o tecido também para fazer o guardanapinho, olha só. É isso, mas esse aqui é muito bonitinho, ó. Tem tipo umas florzinhas com umas borboletas, um tecido bem bonitinho, tá? Vamos aprender a montar o guardanapo agora. Então, vamos lá, meus amores, que eu vou mostrar para vocês como que geralmente eu dobro o guardanapo aqui. Como eu falei, tem várias formas, né, de dobrar. Então, essa aqui é uma das mais simples. Então, ele aqui tá aqui quadradinho. Você vai virar ele aqui a parte de trás, né? Geralmente onde tem etiqueta. Você vai juntar uma ponta com a outra aqui, ó. Juntou uma ponta com a outra aqui. Aí, ó, vai ficar aqui no meio. Você vai colocar esta pra cá e esta pra cá. Virou. Dá uma arrumadinha aqui, ó. E aí, você vai colocar o seu negocinho para fechar. Arruma as pontinhas aqui, ó. E tá pronto. Aí você tem duas opções. Você pode deixar as pontinhas escondidas, né? Arruma aqui bem bonitinho. Você pode deixar as pontinhas aqui escondidas, ou você pode deixar ele abertinho assim. Eu acho mais bonito escondidinho assim, ó. Fica bem mais bonitinho. Vamos fazer mais um? Vou fazer agora aqui o do beija-flor. Ó, então a gente vai virar ele aqui, né? A parte da frente vai ficar virada aqui para a mesa. Aí a gente vai juntar uma ponta na outra. Aqui, ó. E aí vai vir, um vem para cá e o outro para cá. Virou. E aí, cadê o meu negocinho? Cadê? Achei aqui. Aí aqui, ó, coloca a sua argolinha e tá pronto o sorvetinho. Olha só, você pode esconder essa pontinha, como eu falei aqui. E tá pronto. Como eu falei, tem várias formas. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo só ensinando a dobrar os guardanapos aqui, tá bom? Foi isso, pessoal! Meu cabelo aqui, ó. Pera aí. Espero que vocês tenham gostado dos meus jogos aqui. Não esqueça de deixar o like aqui, se inscrever no canal se você é novo aqui, de acompanhar o Instagram, que eu sempre monto as mesas por lá, que acaba sendo um pouco mais prático, né? Porque a mesa não demora tanto para arrumar e o YouTube geralmente são vídeos mais longos. Mas eu quero gravar para vocês a minha mesa de Natal, que eu vou postar aqui. Eu sei que nem todo mundo tem Instagram, mas quem não tiver, faz para me seguir rapidinho. Eu tô lá todo dia, você vai acompanhar, você vai gostar de me acompanhar. Eu vou na academia, eu posto minha comida, minhas rosas, minha horta. O que mais que eu posto? Meus gatos, o que eu tô assistindo. E é isso, de vez em quando não, né? E aí sempre, toda semana, tem vídeo novo por lá também. Um beijo. E até o próximo vídeo, meus amores. Tchau!